enche, tem magia que enche mais. Ó, a barrinha azul, essa barrinha azul aí, ó, que ela fica descendo, aí eu morro. Pega, receba. Eita, bagaceiro. Aí, filha da mãe. E aí, galera, tá gostando dos shots? Então se inscreve no canal e ativa o sininho para ficar por dentro das novidades, beleza? Falou!